Segundo dados da Sociedade Brasileira de Dermatologia, 30% das mulheres de todo o mundo sofrerão algum problema relacionado à calvície após os 50 anos de idade. Que dado, hein? Existem vários tipos e causas de queda de cabelo. E os tratamentos têm avançado. Você vai conhecer agora os benefícios do microagulhamento. Doutora Daniele Diniz, tudo bem? Tudo jóia. Prazer ter sua participação no check-up para falar desse problema que incomoda tanto, né? As mulheres, os homens, calvície. Muita gente por aqui com esse problema? Sim, hoje a gente tem uma demanda grande de atendimentos buscando solução para o problema da calvície, que cientificamente conhecida como alopecia androgenética. Hoje as pessoas parecem que descobrem mais, né, o problema? Isso, hoje assim, o esclarecimento, o nível de esclarecimento é maior, inclusive no público feminino principalmente, porque as mulheres buscam mais atendimento. E também devido ao avanço nas técnicas, nos tratamentos, que está chegando realmente ao conhecimento. Como é que estão esses tratamentos hoje? O que é que avançou? O que é que mudou? Bom, antes, as únicas opções que haviam eram o tratamento oral, as suplementações, o tratamento tópico, né? Existem poucos produtos que têm ação científica comprovada e, no caso realmente de avanço, todos teriam que recorrer ao transplante. E hoje a gente realmente tem tratamentos que funcionam, que têm a comprovação científica, que tem resultado e que a gente consegue mudar a evolução da calvície. Então, a gente realmente trata, consegue tratar ali na origem do problema, mudar a evolução da calvície e, inclusive, assim, evitar o transplante e, em alguns casos, onde não se consegue evitar, até adiar o transplante. E tudo isso, o tipo de tratamento é determinado na hora da consulta. A senhora faz uma avaliação e vê em que nível está essa calvície. Isso, a gente faz uma avaliação, a gente faz a dermatoscopia, né, que é um método diagnóstico, e vê, diagnostica ali a calvície, ou seja, são de uma forma mais rápida, são pelos que passam a nascer de uma forma doente, né, são pelos mais curtos, são chamados pelos velos, eles são pelos curtos, finos e menos pigmentados. E esses pelos, eles, com o tempo, eles vão caindo e aquela região ali vai ficar sem pelo, né? O folículo não vai ter mais pelo. Então, os tratamentos hoje, eles vão no alvo, né? Eles vão recrutar esses pelos doentes e vai transformá-los em pelos normais, vai fazer eles voltarem a crescer com pelos normais. O cabelo é uma proteção natural da pele. Age em especial como filtro solar natural, protegendo contra o frio e o traumatismo. A quantidade média de cabelos no couro cabeludo varia de 100 a 150 mil fios. O ciclo biológico dos folículos pilosos não é sincronizado, assumindo o comportamento de mosaico no couro cabeludo. Uma pessoa perde, em geral, de 100 a 130 fios por dia e ele cresce 0,35 milímetros a cada 24 horas. Em geral, o ciclo normal do cabelo programado geneticamente resulta numa troca de todos os fios num período de 3 a 5 anos, variando de pessoa para pessoa. Então, hoje vocês usam lasers, usam a mesoterapia ainda? Sim, o que é que a gente faz? A mesoterapia é o quê? É a aplicação de medicamentos. Então, nós temos um protocolo, fizemos uma ampla pesquisa, né, nos melhores centros mais avançados, e a gente estabeleceu o nosso protocolo. A gente faz o LED, que ele tem uma ação no folículo. A gente faz a aplicação de medicamento. No caso, nós usamos um aparelho específico, que é o DD Injector, que são microagulhas que já injetam diretamente no bulbo capilar
medicamentos que vão fazer essa ação transformadora, né, nos folículos, nos pelos. E a gente também utiliza o laser na mesma sessão. O laser tem uma mesma ação através de outro mecanismo de ação, certo? Então, assim, a gente faz isso, esse é o nosso tratamento, o nosso protocolo nos casos de calvície. É um protocolo específico? Isso, é um protocolo específico que eu montei aqui, depois que eu realmente busquei o que realmente funciona e que a gente pode realmente garantir resultado. E como é que são esses resultados, doutora? São a longo prazo ou são resultados hoje mais rápidos? São resultados excelentes. Realmente, quando eu estabeleço o protocolo, eu explico aos pacientes que a partir do quarto mês já começa a aparecer uma região bem mais cheia, né? Os pelos modificados, e você vê realmente ali um resultado, inclusive com registro fotográfico. E a gente dá continuidade ao tratamento porque eu sempre explico: olha, nós estamos lutando contra a genética, então é um tratamento que vai ter que ser realizado de acordo com o protocolo. Se eu não abro mão de que seja realizado o protocolo completo. E aí depois uma manutenção se for necessário. Exatamente. Dependendo do caso, do nível da calvície, o que eu explico sempre é que quanto mais cedo, melhor. Mais folículos, mais pelos serão salvos. E quanto mais tarde, né, mais difícil vai ser. E eu sempre explico, olha, tempo é cabelo. Então a gente começa para ontem. E transplante só realmente em últimos casos? Transplante é uma excelente opção. Tem casos que realmente já necessitam, né, que de imediato, porque houve realmente uma progressão, uma evolução. E tem casos em que a gente pode evitar o transplante. Muito bem, doutora Daniele. Obrigada por essas informações aqui tão importantes no check-up. Até a próxima. Eu que agradeço, Natália.